Olá, sou a Diana, tenho 13 anos e venho da Escola Vida das Três Vergoncia. Quero candidatar-me a jovem autarca porque acho que consigo dar voz àqueles que não se conseguem fazer ouvir. Como tal, tenho três medidas. A primeira medida é o melhoramento das paragens de autocarro. A segunda, o melhoramento dos espaços escolares. E a terceira e última medida é a realização de um campeonato entre escolas de futebol para promover o desporto. Sei que juntos podemos fazer a diferença. Juntos somos um, juntos somos o futuro.